dia a todos aí, sejam todos bem-vindos hoje ao nosso primeiro encontro de 2022. Hoje o nosso tema vai ser o Programa de Integração de Universidade e Empresa, a oportunidade para a sua empresa inovar. Quem é a nossa convidada de hoje é a Karina Custódio, ela é analista de negócios da incubadora Santos Dumont, Parque Tecnológico da ITU, e formada em turismo pela UniOeste, pós-graduada em gestão de projetos. Karina, muito obrigado aí pela sua disponibilidade aí. E a bola com você agora. Bom dia, Animar. Bom dia a todos. Eu que agradeço a oportunidade de estar comentando um pouquinho com vocês sobre o programa que deu tão certo aqui em Foz do Iguaçu e nós já estamos indo para a nossa quarta edição. Quero cumprimentar o Marcelo, hoje que está ingressando aí no nosso time do Parque Tecnológico. Então, bem-vindo, Marcelo. Vai ser o nosso ponto focal aí em Marechal. Vocês vão poder contar, acho que todos já conhecem o Marcelo, mas vão poder contar aí direto com ele aí na incubadora. Deixa eu projetar aqui. Essa só porque eu vi que todos colocam o microfone no mundo, né? Tá? Está dando uns barulhinhos. Está projetando certinho aí? Está projetando certinho, sim, pode dar sequência. Perfeito, então vamos lá. Então, o programa Integração Universidade Empresa, ele foi criado em 2020 com o objetivo do fortalecimento econômico, retomada da economia local aqui em Foz do Iguaçu, por conta do Covid, foi uma resposta que o PTI deu para a comunidade local, já que o comércio local estava com bastante dificuldade, imagino que é em Marechal também. E qual que era a proposta, né? Integrar a universidade com o mercado local, com os empreendimentos locais, por meio da concessão de bolsas de pesquisa no valor de R$ 800 por bolsista. Qual que era o objetivo? De agregar valor aos negócios das empresas que estavam participando do programa, desenvolver esse profissional que estava lá se formando, já no segundo ano da academia, colocar ele em contato com o mercado, contribuir com a evasão das universidades. Então, as universidades locais estavam sofrendo bastante também com a evasão dos alunos, e também fomentar o ecossistema de inovação. Quais foram os benefícios que nós identificamos, né? Foi gerado bastante ideia e base de conhecimento. Nós reduzimos o tempo de desenvolvimento de várias ações que estavam engavetadas nas empresas, então os empresários puderam retomar ideias, já que tinha o fomento de uma pessoa, de uma coordenação acadêmica dedicada a esse projeto, a democratização, o acesso ao conhecimento, diminuição de risco de rejeição de produtos, a promoção de mudança de perspectiva, a promoção do network, isso foi bem forte. Vários alunos, vocês vão poder ver mais para frente, que conseguiram a efetivação no mercado de trabalho e a redução dos custos em diversas etapas no desenvolvimento dos projetos. Então, alguns resultados aí da primeira edição aqui em Foz do Iguaçu foram mais de 170 bolsistas, foram R$ 950 mil investidos em bolsas. Nós tivemos mais de 52% dessas empresas interessadas na contratação desses bolsistas e, de fato, efetivados, nós tivemos 11. Então, para nós, é um resultado muito importante que, em meio à pandemia, dificuldade de contratação, muita gente sendo demitida, né, infelizmente, mas nós tivemos efetivação. Então, o mercado viu o resultado e a competência desses alunos que estavam dedicados a esses projetos. 70% desses projetos darão continuidade nas ações de inovação, então elas não pararam só naquele tempo de desenvolvimento do projeto, mas vão dar continuidade, então isso mostra a efetividade do que foi desenvolvido. E 91% dessas empresas investiram em inovação.
Hoje a bolsa é de R$ 80 e aí cabe à empresa mensalmente colocar uma contrapartida de 10% desse valor. E a parte dessa contrapartida, as empresas ainda viram a necessidade de fazer um investimento. Então, novamente, mesmo diante de toda a dificuldade, eles viram a importância de se investir em inovação para a gente poder superar essa fase aí tão difícil que foi a retomada do Covid. Então, um pouquinho do panorama geral do perfil das empresas, né? Nós tivemos empresas de várias frentes. Construção civil foi a maior porcentagem que tivemos de comunicação, no comércio geral, turismo, de TI, serviços, saúde animal, célula-tronco para saúde animal, foi bem interessante esse projeto, e empresas de energia. Dando tudo certo, com bons resultados na primeira edição, nós lançamos uma segunda edição em Foz, um pouquinho mais reduzida, até pensando já na estratégia de expansão desse programa para a região. Nós tivemos 11 projetos aí selecionados, então 11 empresas participantes, mais de 230 mil investidos em bolsas e 32 bolsistas, três bolsistas por empresa. Esse era o panorama para a primeira e segunda edição. Era três bolsistas por empresa. Então, nós lançamos a edição região. Quero enfatizar que esse programa o PTI não desenvolve sozinho. Ele é uma parceria Itaipu Binacional, um convênio que nós temos firmado com a Itaipu Binacional. Então, é um parceiro muito importante nosso aí no fortalecimento das ações da região. E a terceira edição já foi lançado o edital, já fechou. Nós atuamos, lançamos para Guaíra, Marechal, Terra Roxa, Santa Helena, Medianeira e São Miguel. A proposta era ações por 9 meses, sendo 10% da empresa, no valor de R$ 800. Nós tínhamos 56 bolsas, então seriam investidos aí R$ 14.400 nas empresas, então eram dois bolsistas por empresa. Vezes 9, vezes 2, dava um investimento por empresa de 14.400. Nós não tivemos 56 bolsas alcançadas, não tivemos todos os projetos que nós idealizamos inicialmente, então nós fechamos o edital com 6 empresas, Coalhada, Dega, Apta, Embio, e empresas de Marechal, Medianeira e Santa Helena. Então, não tiveram empresas de outras cidades. Hoje nós estamos rodando aí na terceira edição com 12 bolsistas por 9 meses. E qual que é a proposta? Já que nós temos ainda oportunidade de lançar essa proposta para mais tempo, para que outras empresas e outros bolsistas possam se beneficiar. Nós expandimos essa ação aí também para Cascavel, então os municípios da região oeste que já estavam mais, o município de Cascavel. Então, nesse edital vigente que eu venho falar para vocês, nós temos 44 bolsas disponíveis, duas bolsas por empresa. O edital está aberto, abriu no último dia 28, vai ficar aberto até no dia 10 de março. O prazo de execução dos projetos, ao invés de 9 meses, serão de 6 meses, até por conta do nosso contrato vigente de convênio. Então, a gente reduziu um pouquinho o escopo do desenvolvimento desses projetos, até para beneficiar um número maior de alunos e para atender o nosso cronograma de convênio. Dentro desse programa, os alunos participantes, os professores, orientadores e os supervisores das empresas, eles têm a oportunidade de fazer uma capacitação junto do SEBRAE. O SEBRAE Regional é parceiro nosso também nessa ação. Toda uma capacitação pensada e feita uma curadoria direcionada para o empreendedorismo, para que eles possam pensar nesse projeto e, quem sabe, desenvolver para se tornar um produto e também ajudar a empresa a desenvolver e aperfeiçoar esses projetos internamente e também desenvolver todo o ecossistema da região, né? Esse projeto deu tão certo em Foz do Iguaçu, nós tivemos tão bons resultados,
para nós e Itaipu Binacional que atuamos na região, seria muito importante para nós que todos os municípios se beneficiassem dessa ação. E como é que funciona esse fluxo, né? Os professores e os bolsistas ajudam a empresa a resolver um problema, então a empresa identifica a sua necessidade lá dentro da empresa, busca uma das instituições de ensino parceira, então vou falar aí para vocês quem são as instituições de ensino parceiras em Marechal. Aí em Marechal nós estamos com a UniOeste, com a professora Eliana, com a Unip, com a Sueli, com a Unopar, a Juleide, com a Unicelv, a Micaela, a Uningá, o Eduardo e o ISEP Rondon, o professor Samuel, são os pontos focais. No próprio edital, vocês podem identificar, encontrar quem são os pontos focais e busca aí, tem o e-mail e o telefone dessas pessoas lá, elas já estão abertas a se comunicar com as empresas e fazer essa ligação entre os professores e os possíveis bolsistas. Então, na própria submissão, já é necessário identificar quem são os atores desse projeto, quem serão os bolsistas, supervisor, orientador e a metodologia de fato. Nesse link aí no site do PTI, Editais Empreendedorismo, vocês vão poder identificar lá o edital com todo o detalhamento. O PTI faz todo o acompanhamento e supervisão de todo o projeto para garantir a qualidade da empresa, para que a gente possa acompanhar do início ao fim se de fato os alunos estão respondendo às necessidades. Nós temos durante o processo algumas substituições, o aluno que não conseguiu entregar ou teve alguma situação de saúde que, infelizmente, não pôde dar continuidade. Nós temos, é normal, natural, pelas edições anteriores, nós vimos substituições acontecendo. Isso é totalmente possível e fácil de ser realizado. Então, o nosso foco é a qualidade do desenvolvimento desses projetos na empresa. O objetivo é ajudar esse empreendedor a essa retomada econômica e também proporcionar que o aluno possa, de fato, mostrar a qualidade das suas ações dentro da empresa. Colocando um pouquinho para você sobre o cronograma, então, o lançamento do edital foi no dia 28, as inscrições ocorrerão até o dia 10, as análises técnicas e documentais vocês poderão ver no edital, que existe um rol de documentos, então a Fundação PTI, para formalização de ações junto de empresas, parceiros, termos de cooperação, a gente precisa de um rol de documentos, então já está descrito lá no edital quais são eles. Então, do dia 10 ao dia 24, a gente faz essa análise técnica e documental para ver se a empresa está apta e se enquadra as ações do programa. No dia 25 do 3, nós soltamos a divulgação das propostas aprovadas e a ideia já é no dia 2 de abril dar o início desse projeto. Então, no dia 5, a gente já faz a live de lançamento e o prazo de execução, como eu falei anteriormente, são de 6 meses, do dia 2 de abril até o dia 30 do 9. Todos os meses são necessários a entrega de um relatório de comprovação dessas atividades. Nós temos uma analista, Stephanie, infelizmente não pôde estar conosco hoje, mas vocês terão a oportunidade de conhecê-la. Acompanha todo o desenrolar do projeto, está disponível para vocês para tirar as dúvidas, para sanar possíveis questões de documentação, explicar, ajudar na substituição de bolsista. Todos os documentos necessários já estão no edital, então vocês podem acessar lá. E fico à disposição de vocês para qualquer dúvida. É isso, foi bem rapidinho, mas esse era o objetivo e fico à disposição para tirar dúvidas. Obrigada. Beleza, Karina. Muito bem. Pessoal, se tiver dúvidas, é assim, quiser fazer uma pergunta para ela ou fazer uma colocação, quem está participando, tem aqui várias pessoas que eu convidei que estão participando dessa edição, aqui de Machuão, também quiser colocar essa contribuição. O Douglas já ergueu a mão ali que eu vi.
Pode, então, Douglas, pode. Sim, bom dia, tudo bem? Bom dia. Acho que esse projeto, esse programa é muito interessante, porque o grande desafio é justamente gerar inovação nas empresas, né? Fazer com que todo esse conhecimento produzido no PTI, nas universidades, chegue e gere transformação nas empresas, gere emprego. Isso é muito bom ouvir isso. A minha pergunta é: quando vocês abordam o empresário explicando esse projeto, essa explicação que você fez para nós, qual que é a objeção do empresário? O que que ele assim é, e, o que que ele observa assim, no sentido de: ah, mas não, será que isso aí vai dar certo para minha empresa? Será que minha empresa está adequada a esse projeto? Qual que é a maior objeção? Ótima pergunta, Douglas. Pelas experiências anteriores, nós tivemos pequenas empresas aqui em Foz do Iguaçu que não tinham. A inovação, ela não precisa ser disruptiva, né? Infelizmente, hoje a gente tem essa dificuldade um pouquinho de entender que, para pequena empresa, ela não precisa ser grandiosa. Ela pode ser uma mudança, uma inovação no processo dela que ajude ela a dar fluidez dentro do processo interno dela, que ajude, acelere nas ações internas ou melhore as suas vendas. Vou dar um exemplo aqui de Foz, de uma empresa. O pai, um pouco mais velho, não queria implementar o projeto. E o filho falou: ô, pai, vamos lá, vamos implementar. O que que o senhor acha? Ah, pode implementar, toca aí então. É uma empresa pequena. Retomada, infelizmente, com a pandemia, eles tiveram, era um armarinho. Infelizmente, eles tiveram que fechar as portas durante a pandemia, passaram alguma dificuldade. Com o projeto, eles desenvolveram uma ação de marketing, comunicação. Trouxeram uma acadêmica para desenvolver e criar toda uma proposta de comercialização para eles. Hoje, eles estão vendendo na internet, estão vendendo para o Nordeste, entendeu? Então, o que talvez para nós, dentro da tecnologia, já seja algo rotineiro, né? Para muitas empresas ainda não é. E para ele foi uma inovação gigantesca. Tanto é que ele acabou efetivando essa bolsista depois, porque ele viu a real necessidade dessa inovação dentro da empresa dele. A dificuldade, Douglas, muitas empresas. Receia um pouco na contrapartida, tá? E na dificuldade de ter alguém dedicado no acompanhamento dessas ações, porque a empresa precisa ter um supervisor para orientar esses bolsistas, para como muitas vezes o projeto ele é separado das ações de rotina da empresa, precisa de uma pessoa que esteja ali acompanhando, falando, explicando como é que acontece o fluxo da empresa para que as ações possam se integrar, né? E muitas vezes as empresas não têm um profissional dedicado a isso. Outras empresas, a gente viu o próprio empresário fazendo esse papel de supervisor e funcionou super bem. Obrigado. É isso. Ah, Bom dia, seu Ademar, tudo bem com o senhor? bom dia, tudo bem? É uma pergunta também que surgiu aqui, que eu fiquei sabendo, na verdade, não sei se é, só para confirmar se é verdadeira. Por exemplo, eu tenho aqui um estagiário dentro da minha empresa que começou, é o José Luiz, até posso citar o nome dele, começou segunda-feira passada Legal. para fazer estágio para mim aqui no desenvolvimento. E ele vai fazer a faculdade do ISEP agora. Ele pode entrar nesse esquema já também, ou tem que ter já é segundo ou terceiro ano lá da faculdade, ou o período que ele já tem que estar lá também cursando já? Ou eu posso Perfeito. escolher alguém aleatório assim, que esteja entrando na faculdade agora, esse ano? Boa pergunta. Cursos técnicos, o aluno pode estar no segundo semestre. Cursos de graduação, bacharelado, os alunos precisam estar no terceiro semestre. Porque a gente entende, viu, que os alunos já estão um pouco mais maduros para o desenvolvimento dessas ações. Então, esse é um dos critérios dentro do programa. Mas essa questão da seleção do bolsista, né? Junto da empresa ou junto da universidade, o empresário pode fazer essa seleção da empresa. Claro que a universidade vai indicar alguns bolsistas que
ela vê que tem potencial para o desenvolvimento das ações, e daí cabe à empresa fazer essa inclusão desse aluno dentro do projeto. Então, por exemplo, o ISEP, no curso de tecnologia, esse ano, sem pensar, né? Não vamos pegar ninguém de lá daí. Não pode pegar porque ninguém. Ele está começando agora, né? Todos estão começando, é. É, nós tivemos uma situação de ter no curso de Santa Helena, acho que tem um curso de tecnologia, né? Tem. É, se o aluno morar, se a empresa for de Marechal e o aluno for de Santa Helena, ele pode desenvolver no município de Marechal, tá? Nós abrimos essa exceção aí até identificando essa necessidade na região, porque a gente sabe que ainda é muito carente de cursos de tecnologia. Como é que é? Se ele mora em Rondônia e faz o curso lá, ele pode fazer aqui daí? Isso, porque assim, ele não é um estagiário, né? O bolsista, ele não é um estagiário. Ele trabalha por entregas. Então, dentro do cronograma de atividades deles, ele tem uma meta de entrega para desenvolver. Não obrigatoriamente ele precisa estar presencial. Claro que é muito interessante que o bolsista esteja, conheça a rotina da empresa, como é que funciona, mas a obrigatoriedade dele das ações são as entregas descritas dentro do projeto submetido. Mesmo ele sendo o primeiro ano dele? Não, daí também precisa ser curso técnico, segundo ou... ou terceiro. Não, tranquilo. Obrigado. É isso, fico à disposição. Quero cumprimentar também a Juliana da Copagrim, parceira nossa. Estou vendo ela aqui. Bom dia, Karine, tudo bem? Continuar, Juliana. Bom, pessoal, mais alguém que tem algum questionamento aí? Deixa eu ver quem... Ademar. Edmar levantou a mão. Edmar. Eu? Bom dia, Karina. Ah, tudo bem? Tudo bem, Edmar. Eu tenho uma discente do curso de agronomia, que ela entrou esse ano, né? Ela é calor. Mas ela já tem o curso de tecnologia em sistema de informação. Então, um exemplo, se eu desenvolver um trabalho, por exemplo, a gente está começando a trabalhar com inteligência computacional, que é do métier do curso anterior dela, aplicado hoje, né, à condição agronômica, ela pode entrar como um bolsista ou não? Pelo fato dela ser calor em agronomia, mas ela já ter esse outro curso tecnológico. O programa, ele não diferencia, podem ser alunos de graduação e pós-graduação. No caso dela, se ela estivesse cursando uma pós-graduação, ela poderia. Como ela está cursando uma nova graduação e está iniciando, o que vai valer vai ser a declaração de matrícula dela. Então, ela está no primeiro semestre, né? Ela já tem um grande diferencial, nossa, uma pessoa de tecnologia indo para a agronomia, para a nossa região, vai ser uma grande profissional, né? Um grande perfil. Mas no caso do programa, não, ela não consegue justificar. Ok, obrigado. Que isso. Bom Nestor. Dia. Tudo bem? Tudo bem, Nestor? Olá, primeiramente, parabéns pelo projeto. Acho que é interessante, é um pontapé inicial, essa integração que a gente tanto defende entre a empresa e a universidade, né? Coloca à disposição, né, o curso de análise de desenvolvimento de sistemas para as empresas, e inclusive, hoje de manhã, acabei de comentar com o Nilmar, uma empresa entrou em contato comigo, querendo saber se tivesse alguém já do curso, um aluno, futuro acadêmico que queira aí, que tinha vaga e queira trabalhar já na área de TI, estagiário, suporte. Então, a gente coloca à disposição o curso das empresas, né? Vamos conversando durante o ano, o curso está se iniciando agora, graças a Deus. O Nilmar é um dos preocupados também, junto com isso, né? Para sair do curso. E toma à disposição, sempre
está à disposição aí para a empresa. Parabéns pelo curso. Parabéns vocês. Marechal está bem forte aí. Nestor, é de que instituição, Nestor? Desculpe, eu não conheço. Oi? Qual a tua instituição? Escola, faculdade? Do ISEP. Ah, pelo ISEP também. Minha área de formação ou minha empresa? Não. A instituição que você está representando, que você falou para entrar em contato daí no caso. Né? Ah, a ISEP é Rondon. ISEP, eu não, desculpa, eu não conhecia, então. Mas para esse fim, infelizmente, não podemos pegar ainda do ISEP, né? Tem que esperar o semestre que vem daí. Mas estamos ansiosos aí com... É uma boa pergunta, né? Mas por que o curso de tecnólogo não pode? Tecnólogo não é técnico, é nível superior. Não, ele é nível superior. Mas ele se enquadra como técnico. Para o edital, né? Edital, eu já estava aí. Dentro do edital, esse é o enquadramento. Tá, beleza. Tá. Então, pessoal, pode concluir aí. Eu coloquei ali no chat o e-mail e os telefones de contato. Vou colocar aqui também o link de acesso ao edital. E fiquem à disposição, entrem em contato conosco. O número de baixo é o WhatsApp, tá? Podem mandar um oi lá e a gente entra, fala com vocês e tira as dúvidas. Bom, a professora Verônica ficava por aqui, não sei se ela está indo. Já saiu, aqui um compromisso, né? Depois vai voltar. A gente, as pessoas da área de tecnologia, né, tem um problema sério, né, que é a desistência dos alunos da área de tecnologia já no primeiro semestre, entendeu? Então, um programa desse aí, você contribuiria muito para a retenção do aluno se ele conseguisse no primeiro semestre ele pudesse participar de um projeto desse, né? O que acontece é o maior problema das universidades com esses cursos de tecnologia e das empresas é a falta de mão de obra nessa área. E se eles pudessem, no começo do primeiro semestre, poder participar, embora com pouca experiência com a contribuição das empresas de tecnologia, um projeto assim permitiria que a gente tivesse mão de volta em pouco tempo, né? Ou pelo menos assim, uma pessoa assim, já mais empenhada em se qualificar. Porque os alunos desistem no primeiro semestre pelo falta de perspectiva de trabalho, muitas vezes ele não consegue pagar a faculdade ou porque não tem um trabalho na área ou porque não está trabalhando na área. Daí acaba desanimando do curso, né? Então, uma iniciativa dessa aqui traz tecnologia que se pudesse no primeiro semestre seria muito bom para ele ter mais gente trabalhando. Tem alguma, às vezes, a possibilidade assim, de projetos futuros, de testes futuros, reconsiderar essa questão? Eu acabei de anotar aqui e mandar uma mensagem para a Stephanie para a gente conversar sobre isso. Qual era o raciocínio quando foi pensado nesse critério, né? A efetividade das entregas. Então, o aluno que está começando agora, ele ainda está aprendendo todo esse contexto da tecnologia. A gente sabe que a meninada hoje já está muito para frente, já sabe muita coisa, mas a gente não identificou ainda a real entrega que ela poderia fazer para essa empresa. Como o bolsista ele trabalha por entrega, essa ação ia demandar muito do professor orientador que iria acompanhar. Então, o professor orientador ia ter que fazer junto com eles. E o objetivo é que o aluno desenvolva e faça essa entrega para a empresa. Até pensando na qualidade da entrega desses projetos.
Contei seu Mas é, né? é uma é uma eu sei que é, o é uma a gente vai analisar sim. Porque a principal questão é assim, ninguém contrata alunos, assim, é muito difícil se contratar alunos já no primeiro semestre, assim, eles encontram mais dificuldade por fato de não ter experiência. Daí acontece a experiência que na área de tecnologia que mais tem peso na contratação. Daí se puder ganhar a oportunidade de ter experiência, seria muito interessante. Mas assim, vamos. Mais alguém aqui? Tem aqui eu sou um que está participando do projeto da edição atual, né? A gente está começando as atividades, na verdade, a fazer uns levantamentos a campo, né? Fazer um pessoal assim, com os bolsistas, né? Então, a gente está começando a taquear, digamos, um aprendizado assim para poder assim eles começar a colocar em prática e desenvolver as atividades. Até tem aqui assim também está participando aqui a Ruth, que é bolsista, se quiser colocar sua opinião sobre essa oportunidade aí, sobre o que isso pode representar para o estudante. Ruth. Alô. De que curso a Ruth é? Só um pouquinho. Oi. Oi. Bom dia a todos, estão me ouvindo? Estou ouvindo, sim. Sim. Estão ouvindo. Ah, tá. Eu sou do curso de Ciência da Computação, da UTFPR. Eu acho muito interessante esse projeto, porque, assim, o meu curso ele é integral e, assim, bem difícil trabalhar e estudar ao mesmo tempo. Ele está, assim, no meu caso, está ajudando bastante nesse fato. E também para conhecer novas coisas, assim, já pelo projeto, já, assim, tive bastante um aprendizado diferente da minha área também, mas incluindo também essa área de desenvolvimento. Eu acho que também para os outros bolsistas também ele ajuda bastante. Obrigado. Show, obrigada, Ruth. Qual que é o projeto de vocês, Nilmar, que vocês estão desenvolvendo? É o do Palhada. Palhada é parceria com o pessoal da Zootecnia e da UTFPR de Santa Helena. É muito bom, é super produtiva essa integração de cursos diferentes entre os alunos, porque abre o leque de possibilidades na atuação deles, né? Então, o aluno de zootecnia pode ver que ele pode desenvolver alguma coisa de tecnologia, ou o aluno de tecnologia pode ver que ele pode desenvolver alguma coisa na área do agro, zootecnia. Então, é uma oportunidade bem boa para o desenvolvimento dos alunos. Até vamos ver para fazer participar lá do Hackathon no Sul Rural, lá, muitos ficaram encantados. Que show, que legal. Então, é assim, dá uma chacoalhada, assim, diferente, bastante boa, porque daí eles vivem uma experiência diferente e começam a vislumbrar novas oportunidades. O Nilmar trouxe uma palavra, uma chacoalhada. Nós tivemos a experiência em algumas empresas, muitas vezes a empresa está ali na sua rotina, chega duas ou três pessoas para desenvolver uma ação nova, opa, deu uma chacoalhada na estrutura da empresa. A gente teve algumas situações que o empresário teve que mediar internamente, junto com os empregados, a vinda desses bolsistas, porque eles começaram a se sentir ameaçados, né? Mas deu tudo certo, e foi bem bom para a empresa, porque daí o empresário viu as coisas até internamente se movimentando para a melhoria do corpo que ele já tinha internamente. Sempre coisa nova, assim, acaba dando uma... Estou chamando a atenção das pessoas, né? Certo? Um choque, né? Daí, isso é
Assim, quando se fala de inovação, né, tem que agir mais no comportamento, no dia a dia do negócio. Né, certo? A pessoa tem que começar a ver o diferente, o novo, e ver oportunidades novas. Certo? Bom, alguém tem mais uma dúvida? Isso é para a gente não centralizar o debate, né? Certo? Bom dia, eu tenho uma dúvida. Tudo bem, Luciane. Bom dia, Karine. Ao efetivar a inscrição da empresa nesse projeto, eu escolho a área do acadêmico de acordo com o projeto que eu estou pensando em implantar na empresa? Exatamente. E quais seriam essas áreas hoje disponíveis, além de TI? Todas as áreas disponíveis dentro da instituição de ensino. A empresa busca a instituição de ensino que está participando, estão elas lá descritas no edital. Então, você é de Marechal? Sim. Então, nós temos várias instituições de ensino parceiras do programa em Marechal. Entre em contato com algum dos pontos focais. Deixa eu projetar aqui para mostrar para vocês como é que está disposto lá no edital, vai ficar um pouquinho mais fácil. Espera lá. Conseguem ver? Ainda não. E compartilhar, não está compartilhado. Aí que esse PDF está aberto numa página do Edge e não está possibilitando o compartilhamento. Mas vou falar aqui, é a UniOeste, a Unip, a Unopar, a Unicelv, a Uningá e o ISEP. Dentro do edital tem o nome da pessoa responsável dentro da instituição de ensino, o WhatsApp, o telefone dele e o e-mail, tá? Então, todas as instituições de ensino já deixaram os contatos disponíveis. A empresa liga e fala, olha, acho que é o professor Samuel lá no ISEP. Olha, Samuel, eu sou de tal empresa, hoje eu quero participar do programa de integração universidade-empresa, hoje o meu problema dentro da empresa é tal. O professor Samuel vai aproximar essa empresa junto de um professor que vai orientar esse projeto, e junto à empresa e a academia vão identificar os profissionais bolsistas, né, aptos para desenvolver essa ação dentro da empresa. Então, a sua empresa é do quê? Qual a área de atuação de vocês? Presentes. De presente, tá bom. Se você fosse desenvolver uma ação de comunicação, vou citar esse exemplo, rede social, fortalecimento da sua comunicação. Essa instituição de ensino vai aproximar você de um professor dessa área de comunicação e vocês conjuntamente vão construir esse projeto e identificar o bolsista que vai atender essa sua necessidade. Eu tenho conversado com o Nilmar a respeito de uma necessidade, já que eu apresentei para ele, ele está me ajudando a construir. Eu entro com a necessidade, a elaboração efetiva do projeto é feita pelos acadêmicos ou é uma construção em conjunto da empresa com os acadêmicos? Boa pergunta. O responsável pelo projeto é a empresa. A empresa vai submeter, ela que vai assinar o contrato junto com a Fundação PTI. Então, por mais que o orientador da instituição de ensino e os bolsistas possam contribuir, quem vai dar o tom do que é o projeto é a empresa. Então, nós orientamos que essa construção seja conjunta, porque a academia traz a solução, né, para a necessidade da empresa. Mas o responsável é a empresa, tá? A Luciane é a empresa que vai fazer a submissão desse projeto. Certo. Obrigada, Karine. Que é isso. Maravilha, então, obrigado por essas perguntas aí são boas aí para poder esclarecer mais aí. Super. Tem ido aqui a professora Maximiliane, ela é parceira nossa também aqui no projeto do Palhada, né? Se quiser contribuir com as suas experiências até o momento aí. Professora é orientadora da universidade? Orientadora, sim.
Bem, bom dia. Bom dia. Desculpa que eu estou sem a câmera aqui, que tem um probleminha. É, assim, está sendo muito interessante, né, a participação. Na verdade, a gente está ajudando aí em dois projetos, né, no TAP Leite, no Coalhada PP. E, assim, está sendo uma experiência excelente, principalmente para os acadêmicos, né, da zootecnia também, que eles nunca se imaginavam, né, participar de um projeto de inovação. É, nós tivemos a oportunidade de participar, né, lá do Hackathon, e assim, foi uma experiência muito interessante, né, o contato, realmente saber que as agrárias também estão, né, tá diretamente relacionado aí com a parte de inovação. Então, seria isso, né, eu acho que esse contato também, né, a Ruth faz parte, né, do projeto, tem o João Vitor, acho que é, né, também, que é o outro bolsista de TI, e está sendo muito, muito boa essa interação aí com as empresas. E o curso, né, de zootecnia também está aberto aí, né, tem, eu sou da área de leite, mas tem todas as outras áreas, né, o professor Paulo Levi também tem um projeto com a Embio, então, que é na área de suínos, então o curso está aberto aí, é isso, obrigada. Obrigada a você. Obrigado, Marceliano. Então, tá. A professora Leni, ela só ia poder, ela queria dar uma contribuição também, né? Que ela é uma das orientadoras do curso lá de contábeis, né? Ela só pode entrar novamente às 9 horas. Mas, sim, pessoal, quanto aos demais aí, se tiver algum questionamento aí, a gente está aberto ainda, até um tempinho aí, até às 9 horas, para ver assim, fique à vontade. Então, vou ter um papo aí hoje. Já tá, o horário já está reservado para isso. O Marcelo está por aí ainda? O Marcelo Soares? Ah, é porque é a primeira reunião do ano, né, Nilmar? É. A galera ainda está um pouco tímida. O Marcelo pode, digamos assim, ajudar a fazer o projeto, orientar, ter uma... Vou direto com você, Karine. É comigo e com a Stephanie. Nós ainda, como o Marcelo está acabando de entrar, nós ainda não alinhamos essa, mas o Marcelo vai ser ponto focal nosso, aí do PTI, principalmente da área do Centro de Empreendedorismo em Foz do Iguaçu. É, mas nós ainda não alinhamos essa atuação dele. Então, não posso me comprometer com isso agora. Nem comprometer a atuação dele, né? Ah, sim. Obrigado, Karina. Mas, Marcelo, podia pegar e fazer um anúncio fiscal para todo mundo, né? Nem todos estão sabendo. Eu fiquei sabendo hoje. Verdade, Neymar, o anúncio vai ser depois do dia 21. Ah, tá. Na verdade, vai ser dia 23, porque tem os trâmites legais ainda, tem que assinar ainda, tem um monte de... Tem coisa que eu preciso fazer, mas dia 23 é oficial. Opa, que maravilha, hein? Marcelo tem uma grande caminhada aí com o ecossistema, né? Isso vai ser, ele vai ser um recurso aí também, assim como o Jornal foi um bom recurso aí para o ecossistema, vai ser um recurso aí, vocês terem ele participando aí no PTI como atuando. Com certeza. Que bom, ótima notícia, Marcelo. Seja bem-vindo. Você é o pessoa ideal para isso aí também, para essa área aí. Beleza, obrigado, Demar. E estamos, assim, ansiosos por notícias ali, como é que está o processo do ExoHub lá, saiu alguma coisa, saiu alguma licitação, não saiu, como é que está esse negócio aí? Tem então, alguma hoje notícia, já tem Karina? Uma reunião sobre, hoje à tarde vou ter uma reunião sobre isso. Então, assim que eu tiver um posicionamento, vou estar já passando para todos aqui de Rondon para fazer um show rural, estive lá. Falando com o pessoal lá, eles estão bem empolgados para iniciar o quanto antes, porque o mesmo projeto eles iam fazer aqui, fizeram lá dentro do show rural, junto com a Copavel, e deu muito certo. Então, eles estão bem empolgados para começar o quanto antes aqui em Rondon e já colocar em prática todo aquele projeto que eles tinham antigamente, até melhorado para aqui para a região. Nós também estamos ansiosos e apreensivos até, né? Porque mais uma vez mudou lá em Foz do Iguaçu, aí cada mudança pode surtir algum efeito
colateral ou o contrário, né? Então, tudo isso assusta um pouco a gente. Daí, quanto antes esse negócio for efetivado, para nós, uma garantia maior de que o processo vai continuar aqui para nós, daí, né? Eu digo assim, gera um medinho, né? Ué, gera um medinho, é. Gera. Assim, medão, gente... medão. Porque, assim, a gente já está, assim, então, vários anos, assim, vai e não vai, vai e não vai, e daí é mais, agora com a Axolander, assim, até agora a gente não viu a efetividade, ou seja, nenhuma ação, digamos assim, falar de fazer uma reforma do prédio lá, ou no local lá, para poder fazer a instalação. A gente, pelo que a gente sabe, nem iniciou, né? Entendeu? A presença de 300 mil reais, mais de 200 mil, assim, até agora a gente ficou assim meio... Está com medinho ainda, né? Vai ou não vai? Exatamente. A gente precisa de uma... Uma vez feito esse projeto aqui, a coisa com certeza vai ter muito mais solidez aí, né? E enquanto isso, a gente fica, usando o termo do Nilmar, um medinho, que eu diria até um medão, né? Porque em função dos vários percalços que aconteceram já nesse período aqui com a gente, né? Agora vai. Aí não foi mais de novo. Ah, não, agora vai. Ixi, não foi de novo. E está assim há alguns anos já, né? Então, para nós é importantíssimo que se concretize isso aí de uma vez por todas, né? E uma vez concretizado, uma vez fisicamente montado aqui, é mais difícil até de haver algum processo reverso aí, né? É porque, assim, tem eleição esse ano já, né? Sim. Daí, se não consolidar, já fica pode mudar tudo, né? É assim, o que acontece? A gente já está passando isso desde 2016, né? A gente percebe, assim, por exemplo, o Bioparque se instalou lá por 2014, começou a se atirar em 2014 ali, e aqui em Marechal Rondon foi só em 2016, né? E eles já estão bem mais avançados em termos de evolução, assim, de estrutura, né? E aqui, o que acontece? A gente fica ainda muito frágil. Todo o ecossistema está muito frágil ainda, e se sair duas, três lideranças fora, assim, acaba, digamos assim, as coisas não... a gente acaba percebendo que podem morrer, né? Exato. Daí é uma... Porque às vezes não é a causa de muita gente, né? É a causa de muito poucas pessoas, né? Daí acaba, assim, a gente acaba patinando ele, assim, por causa dessas questões aí. Certo? Bom, o papo tá bom, hein? Vamos... assim, se puder pensar de um assim, Karina, para o próximo edital, ou melhor ainda, para esse edital, vai dar uma mão na roda aí para a gente poder animar as pessoas no mercado de trabalho, principalmente tecnologia, tá? Alguém quer fazer mais uma colocação? Gabriele Hernandes, não sei de onde ela é. Gabriele. Oi, bom dia. Eu tinha ligado o microfone sem querer. Eu sou de Marechal, eu trabalho junto com o senhor Ademar, eu sou nova aqui na empresa e eu estou assistindo só para ficar um pouco por dentro do edital. Entendi. Ela vai ser bolsista, Ademar? Não. Ela já é efetivada, né? Foi contratada aí normalmente e está fazendo o terceiro colegial, né, Karine? Gabriela? Sim. Está no terceiro colegial e a gente teve informações aí da capacidade técnica dela, então nós contratamos ela para ser uma secretária da Adriana ali, na verdade, né? Muito bem. E daí, então, como a Adriana não está em reunião do Sicoob agora, então ela pediu que ela assistisse ali para que ela também se posicionasse, passamos até o edital para ela estudar o edital também, então para ficar inteirada aí no processo já, né? Então, bom, professora, temos uma nova professora da tecnologia aí também. O pessoal não está sabendo, mas a Sandra aí
Sandra, se quiser conversar aí, abrir a câmera e dar um oi para a turma. Então, a Sandra foi contratada pelo Zé para ser professora de sistemas operacionais no curso. Olá, então, bom dia, pessoal. Bom dia. Então, para mim está sendo um prazer estar aqui com vocês nessa manhã, né? E estou ouvindo, atenta, para ver como que eu vou poder utilizar todo esse conhecimento e contribuir com os alunos, né, que vão estar iniciando. Uma coisa que o Nilmar falou é sobre a questão do... Me chamou a atenção, né, sobre a questão da faculdade ser apenas no terceiro semestre. Muitos alunos, eu vejo isso já há muitos anos, que entram na faculdade, eles têm... ou estão trabalhando em alguma empresa, eles têm um conhecimento, mas claro que precisam ser afinados, né? Então, de repente, não no primeiro semestre, mas a partir do segundo, que foi colocado a partir do terceiro, né, Karina? Que pode, né? De repente, através do segundo semestre, onde eles já estão com algumas práticas, já estão com algum... desenvolvendo mais conhecimento, tendo a responsabilidade do universitário, poder trabalhar com as bolsas seria bem interessante. E me coloco à disposição, claro, né, para quando precisarem. Além de estar no ISEP, eu também trabalho no SENAC, já há 5, 6 anos, trabalhando como instrutora do SENAC, e me coloco à disposição de todos. Obrigada, professora. Pode deixar, a gente vai reanalisar isso daí sobre o ano de, o semestre de entrada, de participação. Professor Márcio, no curso de agronomia, vai haver a pós-graduação de agronomia, coordenador da pós-graduação, né? Ainda é, professor? Como é que está aí? Oi, gente, não está mais tudo bem. Ah, beleza, gente. Só um pouquinho aí, a professora Lorena já vai entrar também. Vou voltar aqui para a gente conversar. Mas, assim, eu acho que, no caso, assim, eu convidei algumas pessoas que eu já conheço também, poder conhecer, para ver sobre o projeto. E muitas vezes o que acontece, né? Percebe que o empresário não sabe o que ele vai ganhar, né? Porque muitas vezes... só está lá o edital, tem tanta coisa para ver na vida, né? E entender o que é na prática uma pessoa e fazer uma pesquisa, um trabalho de levantamento de informação, para poder colocar um processo novo na empresa, é uma coisa que talvez nem passe pela cabeça dele. Daí precisa ter uma ação assim mais pontual, digamos assim, de venda mesmo, né? Então, a gente vê assim, que tem uma. Eu vejo na baixa adesão, né? Então, tinha 54 bolsas, assim, e foi somente 12, né? Então, a baixa adesão se deve basicamente por causa disso, por causa do empresário não saber efetivamente o que ele tem de ganho e de benefício. Precisaria ter uma pessoa que faz a ação basicamente de lá, da empresa. Propor, pegar intermediar a ação com uma universidade, né? Eu acho que seria, assim, para poder aumentar a adesão, porque a gente precisa, para poder dar uma ativada no ecossistema, a gente precisaria disso aí. Karina, o que você acha que poderia ser feito de ação, que é possível o PT fazer de ação, além de simplesmente fazer lives, né? A ação mais comercial, talvez. Nilmar, a gente aqui em Foz do Iguaçu, nós conseguimos uma aproximação muito grande da Associação Comercial, aí a Simacar também é parceiro nosso nessa ação, nós tivemos uma reunião deles falando sobre isso também, mas ter um profissional visitando empresa em empresa é uma ação um pouco inviável até, sabe? Porque... hoje em dia, a gente consegue alcançar as pessoas por esse tipo de veiculação. Então, a gente busca esses parceiros até para a gente não ter que ficar indo de empresa em empresa. Às vezes, você pega, você vê com esses parceiros uma forma, digamos assim, de
aí colocar talvez um profissional para poder cadastrar uma carta, para levar para os associados, né? Essa de uma forma mais. Na verdade, a gente tem essa parceria com a Simacar, foi apresentado na reunião, até o seu Ademar, um dia a gente foi fazer uma visita lá, que ele é uma empresa incubada nossa, né? Ele disse que estava lá na reunião da Simacar, o pessoal da Simacar até comentou com o núcleo interno deles lá, dos empresários. Então, a gente acredita que esteja chegando de alguma forma. A oportunidade chega, mas assim, às vezes um estímulo, mas acaba gerando assim, precisa de uma ação mais efetiva, né? Por exemplo, você nem está aqui hoje que o Pilar tem um jabá para ela, né? Vai aprender. Está ali, Nilmar. Você falando, eu fiquei pensando que às vezes o que faz as pessoas não procurarem mais por esse projeto é porque, e acredito que não seja só uma realidade na minha empresa, depois dessa pandemia toda, as empresas estão com uma equipe bem enxuta, que é o caso da minha empresa também. Então, a gente, de repente, como gestora, ou como o proprietário do negócio, acaba se envolvendo bastante no operacional, no dia a dia, para o funcionamento da loja acontecer. E, de repente, essa preocupação, quanto de tempo que eu preciso dispor para acompanhar esse projeto ou para implantar esse projeto dentro da minha empresa, né? Então, às vezes, é uma questão, assim, talvez não seja nem só de desinformação, e sim de tempo, que é o que talvez poucas pessoas têm, por conta da rotina do dia a dia mesmo, né? Mas aproveitando, eu tenho mais uma outra dúvida. Eu posso escolher uma área somente nesse projeto? Não, são dois alunos. São dois alunos. Eu posso escolher um para uma área, outro para outra? Sim, mas o ideal é que o objetivo seja direcionado para uma mesma solução. Uhum. Vamos assim, pegar uma área de marketing, né? Certo? De comunicação. Se eu pegar, por exemplo, um aluno de administração, ele pode fazer os trabalhos mais voltados para a arte marketing, levantamento, pesquisa e algum projeto, né? E do outro lado, o aluno mais voltado para, eu sei que seja a tecnologia, né? Fazer as ações mais voltadas, assim, pesquisa, levantamento de informações, assim, e as entregas do projeto mais voltado para a tecnologia, né? Sendo exatamente. Que é a comunicação, uhum. É talvez desenvolver uma estratégia de comunicação da empresa. Né? O projeto, ele tem um objetivo definido, né? Então, mesmo que os alunos não sejam do mesmo curso, eles vão estar focados em atender aquele objetivo do projeto. Sim. Não, o Nilmar captou a minha dúvida, porque ao mesmo tempo que tentando contemplar essa necessidade que eu vinha conversando com ela, com ele, que é a ideia do projeto, em contrapartida eu preciso de um profissional, porque eu vou ter que mudar a comunicação em relação a isso que a gente quer implantar. Então, não é só implantar uma ideia nova dentro da empresa, é mudar toda uma comunicação para que isso realmente aconteça e fique claro, né? Bom, já deu 9h05 aí. Se quiser, pode ir. Interromper. Nessa sua necessidade, dá para colocar aluno de publicidade, administração, tecnologia. Acho que troca uma ideia com alguma das universidades aí que sejam parceiras para poder ajustar e te atender. Uhum. Beleza, então. Bom, a gente vai encerrar aqui a gravação aqui. Boa semana a todos aí, assim. Até a próxima. Quarta-feira.